Bom, galera, eu tô fazendo aqui um teste pra ver o que vocês acham desse meu cenário aqui. Se. Tipo, é praticamente o meu quarto todo. Tipo, o que vocês estão vendo? Oh, mentira, não, porra, vocês estão vendo só até ali, cara. Oxi. Pera aí. A porta aqui, ó, tem que ser fechada. Aí, ó, se eu fechar aqui, ó, colocar a cadeira aqui, ó, parece que tem bastante coisa no meu quarto. E também dá aqui pra mim ficar um pouco mais longe, né? E eu meio que abaixar um pouco aqui. Isso aqui, ó. Ficar mais longe, abaixar um pouco. Daí, ó. Pá. Não deu, mudou nada, cara. Uxi. É, vamos ver aqui, ó. Uma outra posição. Acho que essa daqui seria boa, que aqui é onde eu guardo meu tripé. Isso aqui, tipo. Eu não tenho visão do que eu tô fazendo. Ali atrás eu teria, mas. Pai. Isso daí é o que menos importa, mas ali ficaria pra luz, aqui a luz ficaria. Bom, eu acho que eu gostei. Foi daqui mesmo. Aqui, ó, tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui que eu tô olhando pra lá e nem tô olhando pra câmera. Então, mano, foi daqui mesmo que eu gostei, tá? Então, bom. Eu sei lá que droga que eu tô fazendo, mas eu tô me vendo lá e cara. Daí, viado, é nóis, moleque, chave, caveira, porra, caralho. Como se o áudio fosse captado na câmera, né, mano? Ele é captado aqui nesse buraquinho que tem aqui embaixo. Esse buraquinho aqui, ó. Ó, só pra vocês verem aqui, ó. Que eu consigo me ver ali, ó. Tipo, tem meio que o espelho, ó. Aqui, ó, caveira, aqui embaixo, ó. Viu? Meu cabelo, pô! Peraí, acho que. Meu cabelo, pô! Meu, agora que meu microfone ficou todo ferrado ali, cara. Tá doido. Bom, eu acho que aqui ficou da hora aqui. O que vocês acham aí, viado? Ah, vocês não. Também não gostei, eu tô indeciso da minha vida, não sei o que que eu vou fazer. A internet caiu outro dia, então eu não sei o que que eu vou fazer. Ai, minha vida tá uma droga. Olha lá, tripé, eu e tripé, tripé e. Nossa, tive uma ideia pra mim gravar o meu vídeo. Nossa, vou pendurar aqui, ó. Vou colocar aqui, ó, cabeça pra baixo, colocar aqui no teto. Gravar assim, nossa, brilhante ideia, daí eu tenho que ficar aqui, tá ligado? Bom, eu meio que teria que dar uma gambiarra aí, tá ligado? E, bom, foi só um teste pra ver onde vai ser o lugar. Ele não tá definindo. Ah, eu poderia ficar aqui assim, ele não está definido ainda, tá ligado? Pera aí, tá com zoom esse droga? Tava com zoom, por isso que. Ou foi quando eu botei ali? Acho que eu botei. Acho que eu botei ali. Mas tá, mas se eu botar aqui, ó. Se eu botar aqui, acho que fica da hora. Fica o quê, cara? Fica nada. Fica da hora. Nada, não, mas acho que assim é melhor. Eu fico uma distância, eu posso olhar lá. Porra, deixa eu ver. Peraí. Não, não focou aqui essa droga, mano. Foca! Eu acho que seria uma boa. Focou ali, mano. Ô, velho, tá focando? Foque! Acho que seria uma boa distância ali pra poder ver ali quando estaria de noite. E quando estaria de dia eu não ia poder me ver. Acho que aí ficou uma boa opção aí pra mim. E até porque. Olha, mano, tá desfocando. Por que tá desfocando, viado? Desfoca não, caralho. Porra, desfoca nada. Olha, ó, tá vendo lá o fundo? Então, imagina que tem uma pessoa no. Porra, por que que no vidro eu vejo em duplo? Tá focando. O que não tá desfocando aí? O que tá focando? Peraí. Eu tenho que apertar nesse botão. Foca aqui, ó, no meu rosto agora. Pelo menos é pra tá focando no meu rosto.
E tipo, eu nem tô olhando pra câmera ainda. Meu pai chegou, ferrou. Parar de gravar aqui. Ah, não, não, meu pai, mas eu vou parar de gravar. Então já deixa o like aí. Não sei o porquê que é pra vocês deixar like. Não sei o porquê que é pra vocês deixar... Tá muito escuro, pera. Não sei o porquê que é para vocês deixarem like nesse vídeo. Se é um vídeo totalmente aleatório. Mas deixa like que... Olha, olha só minha gambiarra aqui, velho. Olha isso. Vou deixar isso daqui na estação. Esse vídeo aqui não é editado, tá? Eu vou fazer uns vídeos assim, alguns dias aí, tá? Deixa like, caralho. Se você não deixar like, eu irei te pegar no meio da noite. Que risada maligna de droga, mano. Se você não deixar like, eu irei te pegar de noite. Bom, peraí. Bom, é... Só deixa like aí, tá? Que tá muito iluminado aqui, beleza? Só deixa like aí. Deixa um like, tá muito iluminado. Viu? Então deixa like aí, que é um vídeo aleatório. Não sei nem por que que eu tô fazendo esse vídeo, tá ligado? Aquele vídeo que não deve... Mano, agora não tem aquela cena de filme lá que é escura pra caralho? Então... Olá. Agora se botar em cima já fica tipo outra coisa. Você tem que colocar, deixar o seu like aí embaixo. Ah, ha, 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 ha. Daí já fica assim, ó. Uau, ha, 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 ha.